desenhos foram todos feitos pelos meninos da APAR. Fecha a roda. Fecha a roda. Fecha a roda. Fecha a roda.
fica bagar. É parceiro. Vamos à praia. Tem outra. Vamos ficar à frente. Ao contrário. Abra a roda. Isso, vem do outro. Salta. Fecha a roda. É aqui mesmo. Vem do outro. Vai na passagem. Fica bagado. É uma estranha.